E aí, galerinha, aqui é o Giovanni falando isso. Estou trazendo Call of Duty Black Ops Multiplayer Online. E simbora. Simbora. Deixa rolar. Já está rolando. Um, dois, três, conta esses três aí, ó. Mata, mata. Henrique. Vai lá, Giovanni. Aí vai Conta ser com fácil você, demais. Giovanni. Aí vai ser fácil Giovanni. demais. Só o Giovanni mata esses caras. Ah, É tá. verdade. Tá Nem vamos bom. fazer nada, vamos ficar mocosado. Ah, tá bom, não, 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 todo mundo se mexe, né? Vai, Giovanni, agora é contigo, cara. Não vai ficar parado enquanto você Contigo, vai pra não, ficar cima. parada não, ficar lá atrás Não, véio, enquanto você mata os caras. não, eu vou ficar atrás de você, vou deixar você ser escudo humano, Então nós vai morrer todo mundo junto, Giovanni. Então você vai foder com a equipe. tá todo mundo Ou vai, você mano, mas eu não vou morrer salva a sozinho, equipe ou morre todo mundo. Bem isso, não. mano. Você Vai morre um, morre todo vai mundo. dar um tiro. Se o jogo se jogar, mas nunca vou ganhar. É, Lorde, esse aqui é minha. Perdeu, playboy. O cara. Alguém atrás. Dois. Isso é um paro, né? É. Se você mata um, Giovanni, tem dois que você. Não, matei dois carinha ao mesmo tempo. Ixi. Carrega rápido. Ah, caraca, acabei rápido. O cara tá usando sniper, mano. Esse perigoso aí, mano. Vou folgar com ele agora. Eu tô todo lado, ele nem quer correr, velho. Até mais um. Cadê? Matei outro. Os caras estão levando um couro aqui, mano. Ah, pode ser. Ai, filho da puta. Ô, louco, hein, Lorde? Não vou aceitar assim, não, cara. O que é? Você vai fazer mais que eu? Como é? Ah,
tá vendo aqui, mãe. Mano. Caraca, eu devia de todos os lugares. Eu virei as costas, também das costas. Virei as costas de novo e outra nas costas. Filho da puta, velho. Tá de brincadeira com a minha cara. Mano, tá, eu tava com uma arma porque eu quero liberar a cor pra ela, filho da puta. Não, eu vou ter que puxar outra só pra encher o saco de todo mundo aqui agora. Ah, dois? Meu noob do da puta. Dois vindo junto comigo. Caramba. E quem podia imaginar que o coração da princesinha não existia nada. Tudo bem, você tá me ajudando mesmo sem saber. E é grande coisa que eu não fiz você. Quero mais você vai vir. Ah, mano, os caras tá escondidos no cantinho, velho. Ah, vou matar aquele filho da puta, acabou de matar eu lá no cantinho. Tu é ruim, rapaz. Nossa, não viu o labirinto. Ah, caraca, como é isso? Pulei ali e o cara já me matou. Só fica suave, mano, que isso vai passar bastante raio. Vai ter uns caras que é num papor, do nada você começa a morrer pra eles do nada. Olha lá, os caras começam a usar sniper. Não sei como que atina em você no ar. Mano, eles querem upar a arma, mas não acerta headshot. Que adianta? Que adianta querer upar a arma? Eu atirei, acredito que as balas não foram, mesmo eu ter atirado. Mano, eu vou te pegar, filho. Ah, mano, mas faz, velho. Sério? Sério, todo mundo começou a teletransportar pra mim, tá ligado? Voltou? Ah, voltou na hora que todo mundo tá todo mundo rodeando de todos os. Ó, perigoso, é perigoso mesmo. Perigoso mesmo. Ah lá. Ah, mas vai se foder, velho. Nossa, velho, você acerta dois tiros na cabeça do filho da puta, o cara não vai, velho. Continue forçando, a gente consegue. Como isso? Como que ela sabe? Aqui tem uns carinha que eles têm um poder, tipo, ele se transforma em três. Se você não matar o cara certo vai te matar. Olha lá o cara de sniper. Se você usar seus poderes, você pega o L1 e R1 junto, ouro, velho. É, tem que estar amarelinho, tipo, a arma lá atrás aí. Sim, sim. Eu tinha percebido um carinha amarelo. Mas pra ver outro na minha costa e me matou. Aí, filho da puta. Usa mais um pouquinho. Boa, só falando que eu morri no final ainda. Caraca. Olha o cara. É ele aí, ó. Eu acho que ele não conseguiu me matar, não. Ah, não, eu desapareci. Não sei o que aconteceu, se eu morri ou não morri. Se você não está inscrito no canal, se inscreve ali. Deixe seu like para valorizar o serviço aqui no canal. Compartilhe com todos os seus amigos. Muito obrigado por tudo. Tudo de melhor sempre. Aqui é Giovanni falando. E até a próxima. Nós nos encontramos nesse mesmo canal.